Ora, boa tarde. Meu nome é Gonçalo Galvão. Eu sou João Rocha. Bem-vindos ao canal Sound and Vision. Hoje com mais um convidado especial, Jorge Ferreira, o senhor doutor. Estamos aqui, antes de mais, muito obrigado por teres aceito aqui o nosso convite para já, para vires tocar à Covilhã e depois por esta entrevista, que seja uma grande estreia no dia de hoje da tua parte aqui na Covilhã e que seja uma grande festa, como tem sido até hoje o verão no Centro Histórico. Hoje estamos mais uma nova estreia para além do Jorge na Covilhã, é a Casa das Muralhas, portanto, a quem agradecemos ter-nos aberto a porta para nos receber, para ser um dos patrocinadores deste evento e estarmos aqui abertos hoje a estrear completamente a casa. Portanto, vai ser hoje o dia de abertura à população. Portanto, muito obrigado também É linda. a ele. É, sim, senhor. Vamos começar então aqui a entrevista com o Jorge. Jorge, aqui é a minha primeira questão. O senhor doutor é o chamado bon vivant, o chique esperto, como eu já ouvi, também tu já chamaste em algumas entrevistas. Explica-nos melhor um pouco este personagem. Então é assim, basicamente o senhor doutor é alguém que nasceu num meio duvidoso, do meio de subsistência duvidosa, né, de uma sobrevivência algo rude. E é aquele homem que vai ter de fazer qualquer coisa que estiver ao alcance dele para sobreviver naquele meio. Ele vive com um fantasma um bocado pesado, com uma chatice que basicamente que o lixa dia a dia, que é o facto de que ele é bom demais para estar naquele meio, epá, mas ele não é bom o suficiente para sair dali. Então, pronto, ali sim, ali é um doutor, né? João. Já agora, foi o senhor doutor que se cruzou com o Jorge ou o Jorge que se cruzou com o senhor doutor? De onde é que isto nasceu? Foi uma coisa que teve de sair ou foi muito pensado? Como é que funcionou? Isto já agora, só para enquadrar, Jorge, porque nós, quando escrevemos um pouco esta entrevista, tentámos ir buscar quer o Jorge Ferreira, músico, quer um pouco o personagem também que criaste, o senhor doutor. Portanto, vai aqui umas perguntas, às vezes, uma vez para um, uma vez para o outro. Então, é assim, basicamente, o senhor doutor, este projeto nasceu, pronto, eu já toquei noutros projetos, estou ligado também a outros projetos, mais recentemente os The Guys from the Caravan e os Pinto Ferreira, que foram os projetos que tiveram mais visibilidade, mas, entretanto, comecei a criar algumas músicas que não cabiam no espaço musical daquelas duas bandas, digamos assim. E pelos temas associados percebi-me, pronto, que havia sempre aqui alguma maldicência ao falar, contar alguma história mais feliz, menos feliz, mas pronto, acaba por ser sempre uma narrativa, não é? Nas minhas músicas. E então pensei, que tipo de pessoa é que gosta de falar da vida dos outros? E pronto, aí cruzei-me com o senhor doutor, quase me veio bater ao canto da rua, não é? Esbarramos um no outro. E Jorge, pegando um pouco daquilo que estás a falar, foi só meramente algumas das histórias que foram surgindo, ou também há aqui um pouco de sátira social em cada uma das histórias que tu contas do senhor doutor e dos personagens que se cruzam com o senhor doutor? Eventualmente poderá existir, se foi feita com esse objetivo ou não. Há aqui algumas histórias que são, como dizer, assim, ridicularizar alguma coisa que se tenha passado. Nem tudo, obviamente, é realidade, mas, se, por exemplo, se a Dama do Honor existe, se é uma pessoa ou não, não vou dizer, como é óbvio. Mas, pronto, o Miguel, por exemplo, pegando aqui no Miguel, que foi o primeiro single, não é? Esta é uma personagem que eu gosto de dizer que seria eu se a minha vida tivesse corrido mal. Felizmente não correu, pronto. Ou seja, o que é que eu quero saber? É uma curiosidade que temos, acho que os dois, é a seguinte: as características do personagem estão a influenciar o estilo musical, porque eu sei que vem o primeiro álbum e virão mais, com certeza, e tu sentes que as características do personagem e todas estas histórias que estão à volta das músicas estão a influenciar esse estilo musical? Temos aqui estamos perante um indie rock popular. O senhor doutor pode ser o Kim Barreiros indie? Nós considerámos-lo de forma bonita, acho que um indie rock popular. Não, exatamente, mas eu, epá, quem me dera a mim ser o Kim Barreiros indie? Mesmo, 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 estou a falar a sério.
Olha, é assim, eu vou utilizar essa expressão. Pronto, vou adotá-la. Eu tenho muita influência de música mais popular, né? Mais o folk, digamos assim. Até mesmo de outros projetos nos quais eu já estive a trabalhar. Gosto muito de explorar alguns dos instrumentos mais tradicionais, como por exemplo a guitarra braguesa que aparece no álbum, os cavaquinhos, instrumentos assim mais acústicos. Gosto muito, e gosto muito de conjugá-los com aquele som às vezes um pouco mais western, aquelas guitarras cheias de reverb, aquele que parece um tipo está a tocar dentro de uma casa de banho. Eu gosto muito de misturar isso na minha cabeça, soa bem. Então, sim, a personagem está a ditar um bocadinho daquilo que vai ser a sonoridade das próximas músicas, mesmo que aí vem, assim. Jorge, e há pouco estavas a falar do Miguel, que é um dos personagens que se cruza com o Sr. Doutor no meio das tuas histórias, e que vai um bocadinho, o personagem do Miguel vai um bocadinho ao encontro deste ambiente que agora acabamos por estar a falar. Antes de mais, queria-te dar os parabéns pelo single e pelo vídeo, acho que é brilhante, quer um quer o outro, mas e acho que encaixa na perfeição o vídeo com o single, acho que é muito, muito bom, muitos parabéns. E a minha pergunta é mesmo essa, achas que todo o disco, ou as músicas e até o próprio ambiente do Sr. Doutor está todo recriado de forma resumida no single do Miguel? Era o single de caras? Eu acho que era o single de caras, sim, porque uma pessoa também se apercebe qual vai ser o single pela reação que as pessoas têm nos concertos, né? Vamos tocar as músicas e obviamente há ali sempre um leque que notas em que as pessoas estão a bater o pé, em que as pessoas vão cantar esse refrão de uma forma mais rápida. Às vezes basta ouvir o primeiro refrão, no segundo já estão a entoar. Acho que aquilo que ditou acima de tudo o facto de ser o primeiro single é que a personagem do Miguel facilmente se confunde com aquilo que é a personagem do Sr. Doutor. Exatamente. Exatamente, e tal como dizias, sim, era de caras que seria o primeiro single. São duas personagens muito, muito próximas, apesar de um não ser o outro, um está a falar sobre o outro, mas sim, são personagens muito próximas, sim. E antes de passar aqui ao João, dar os parabéns também ao ator que entrou que fez de Miguel no vídeo, que foi brilhante. Já agora eu gostava também de dar aqui os parabéns também à MUPI pela escolha toda do cenário, pela escolha do elenco. Acho que foi fantástico, foi um bom momento que passámos no Croissant, o qual eu também gostava muito de agradecer. Foi ali uma tarde em que gravámos dois videoclipes, foi uma coisa mesmo louca, mas fantástico. Esse ator ainda por cima que é muito parecido com o Sr. Doutor. Muita gente até confunde se não é? Mas não é, é um ator. E agora, outra pergunta é, portanto, este personagem é um personagem muito vincado, assumido. Temos de alguma maneira que o personagem possa esgotar-se rapidamente, ou o que é que pretendes fazer para que isso não aconteça? Estamos a falar do Sr. Doutor, o Sr. Doutor, não é o Miguel. Sim, é assim, é um risco. É um risco que eu estou perfeitamente consciente que se toma. Mas pronto, também abraçando esse risco, também cabe-me a mim pensar de que forma é que não vou esgotar esta personagem. É óbvio que se eu vou cair sempre no mesmo erro de entrar com os arranjos musicais demasiado parecidos, as coisas num segundo álbum vão ser idênticas, não é? E acho que nem o músico quer isso, nem o público quer isso. Porque é assim, ok, podem gostar muito de um primeiro álbum, mas as coisas hoje em dia esgotam-se muito, muito rápido. Tenho perfeita consciência disso. E pelo facto de também termos acesso tão rápido e tão bom, que isso é fantástico, a música vinda de todo o lado, também faz e também, acima de tudo, também exige com que o músico também tenha um pouco mais de respeito pelo público e que vá ao encontro também daquilo que as pessoas querem. Obviamente, também sendo sempre fiel às suas influências, não é? Porque influências a gente não pode fugir a elas. E aqui já pegando um bocadinho também nisso que estavas a falar agora, e já falaste há pouco, desde a Guys from Caravan, os Pinto Ferreira, e aproveitando aqui a pergunta do João, veste mais depois
no segundo disco a criar novos personagens, até na continuidade do Senhor Doutor, ou a ir poder buscar algum destes projetos mais antigos que entretanto ficaram um pouco para trás? Sim, o projeto do Senhor Doutor é um projeto que eu quero certamente continuar. Estou a fazer músicas novas, músicas que não foram gravadas em estúdio. Não tanto pegando... Não precisamos sempre de personalizar... Não precisamos sempre de pegar em personagens, de fazer uma personagem, falar sobre um tipo que faz isto. Não, às vezes podemos até personificar sentimentos, ações, e isso vai criar uma personagem. E isso acaba por ser interessante, porque o tema acaba por ser ligeiramente diferente, mas lá está, fiel àquilo que uma pessoa faz. Exato. E agora uma pergunta que estamos todos ansiosos por saber, já a data para o disco e expectativas para esse lançamento? É assim, a data para o disco ainda não existe. Acho que para já estamos a ver qual é que vai ser a estratégia, se lançamos single novamente, mais um single, se lançamos já o EP. Para já estamos a ver como é que está a correr o Miguel, que está a correr bem, que é fantástico, né? Acho que a reação das pessoas à música é aquela que eu queria. Pronto, obviamente não estou a contar que vai ser um hit louco, nem nada que se pareça, mas a reação é aquela que eu queria. As pessoas gostam, as pessoas divertem-se com a música, faz com que vão ver os concertos, e isso é o mais importante. Agora, baby steps, não é? Não tinha aqui no alinhamento das nossas perguntas, mas em conversa hoje com o João, antes de irmos para aqui, depois estarmos aqui a ver como, a que forma queríamos encaixar um pouco a tua entrevista, e no seguimento estás a dizer, eu acho que tenho de fazer esta pergunta, que é, acabas por estar agora a afirmar que achas que não vai ser um single que possa arrebentar. Eu, na minha opinião, acho que pode ser um single que pode arrebentar, e inclusivamente o João estava a partilhar isso comigo, que há várias publicações que dão o Jorge Ferreira, e principalmente neste projeto do Senhor Doutor, como um dos grandes projetos ao vivo, uma delas inclusive no top 10 a nível nacional dos projetos ao vivo. Achas mesmo que o single Miguel não pode mesmo arrebentar em grande força? Não é não achar, é não viver diariamente com essa expectativa, não é? Ou seja, não vivo louco com isso. Há uma coisa que eu gosto, obviamente todos nós músicos temos aquele prazer de ir ver a crítica após um concerto, e pronto, eu também tive o prazer de ler esse artigo que estás a falar, e fiquei com um tremendo orgulho, e isso dá mais vontade ainda de fazermos música. Se o Miguel vai ser um grande hit, se vai arrebentar, espero que sim, como é óbvio, espero mesmo bem que sim, mas lá está, não vivo completamente louco com isso, mas espero que sim, claro. Mas vão ouvir, porque é muito bom. E vai ser um grande êxito. Agora vamos entrar na parte de Sound and Vision da nossa entrevista, onde queremos saber uma série de coisas. Não podes pensar muito, as primeiras coisas que vierem à cabeça. Discos. Não é. Que assim é que tem piada. Os discos da tua vida. Epá, os discos da minha vida. Então vamos já começar aqui com o Grace, de Jeff Buckley. Heroes, David Bowie. Lisboa Mulata, por exemplo, dos Dead Campo. Eu não conheço propriamente nenhum nome de um disco de Ennio Morricone, mas eu adoro aquilo, não é? Eu passo um dia inteiro no escritório, se for preciso, a ouvir aquilo. Obviamente sem vontade de matar os meus colegas de trabalho, porque aquilo são músicas para o western, mas pronto. Mas, algumas não, exatamente. Mas eu gosto mesmo muito daquilo. Assim de repente, mas pronto, há outros tantos artistas que fizeram aquilo que... Pá, eu quando era miúdo, a minha mãe ouvia imenso o Joe Dassin. De alguma forma, o Joe Dassin há de lá estar naquilo que eu faço. Já agora, sendo eu um mega fã do David Bowie, qual escolhias da David Bowie? Uma música do David Bowie que eu escolheria. Pois, exato. Acho que sim. Acho que o Heroes é fantástico.
assim, de repente, não sei, a discografia é tão densa, não é? E lá está, esse sim era o rei das personagens, David Bowie, era fantástico nesse sentido. E dando continuidade a isso. Podem ver o vídeo que já falámos deste disco. É verdade. E quais os discos que andas a ouvir agora, no carro, em casa? Recomendações que achas de algo que seja imperdível que esteja agora aqui a rolar? Por acaso, eu tenho uma coisa, eu ouço muita música solta, mais até propriamente artistas do que propriamente ouvir um disco. E, infelizmente, e lá está, infelizmente, este é o processo hoje em dia. Porque, é pena, porque efetivamente um disco acaba por ser uma narrativa e começa-se a perder um bocadinho aquela coisa bonita de chegar à prateleira, tirar o disco e pôr e ouve-se a narrativa do início ao fim. Pronto, e eu obviamente também fui na corrente. Estou a ouvir muito Iron and Wine, por exemplo, que gosto imenso. Na viagem para cá tive a viagem toda a ouvir Janis Joplin. Artistas portugueses que inevitavelmente fazem parte do meu imaginário musical, adoro Samuel Lúria, é um escritor de todo o tamanho, não é? Pronto, obviamente vou cair naqueles clichês, dizer que adorava os Ornatos Violeta, como é óbvio, António Variações, gosto imenso de António Variações, brasileiros, adoro Elis Regina, Chico Buarque. Eu ouço imensa coisa. Efetivamente, não te consigo dizer propriamente o que é que ando a ouvir agora. Consigo dizer aquilo que estive a ouvir na viagem para cá, porque pronto, que o disco entrou em repeat, a coitada da Camila até deve ter apanhado uma seca ali, mas pronto, é verdade. Exatamente. E se o Jorge pudesse viajar atrás no tempo e pudesse dar um conselho ao Jorge que deu os primeiros passos na música, o que é que lhe aconselhava ou o que é que lhe dizia? Jorge, um dia quando tu pensares que vais entrar na música pelo dinheiro, tens toda a razão, mas é pelo dinheiro que vais gastar nisto. Portanto, não, estou a brincar. Assim, eu acho, eu tive o prazer de tocar com alguns músicos que respeito imenso, por exemplo, até os Rádio Macau, tive a oportunidade de participar num álbum deles. Lá está também, por exemplo, o Samuel, também já tive alguma oportunidade de tocar com ele, não estando muito, muito ligado, muito presente, obviamente, aí com toda a gente do meio musical. Consegui fazer algumas coisas que me dão um certo gozo. Mas sim, teria outro tipo de conselhos. Que conselhos é que eu poderia dar ao Jorge Músico? Pá, concentra-te nisto mesmo a sério, porque isto é um trabalho que merece o teu respeito a tempo inteiro. Porque se nós não virmos isto como um trabalho, mais ninguém o vai ver. Isso é ponto assente. É uma coisa que nos leva imenso tempo. Pronto, eu tenho uma vida dupla, não é? Isto pode parecer mal dizer isto, mas é verdade. Eu tenho uma vida dupla, que eu das 9 às 7 sou uma pessoa, depois das 8, que é quando chego a casa, mais ou menos, até me deitar, 2 da manhã, qualquer coisa assim, sou outra pessoa que escreve, que faz música, às vezes não faz nada, também é bom. Mas sim, leva-nos imenso tempo e acho que o conselho era mesmo este, era respeita aquilo que fazes, porque efetivamente é bom, mas não seja para ti. E temos que fazer a mesma pergunta, mas ao senhor doutor. Ora bem, mas que conselho é que o Jorge Ferreira dê? Ok, então, assim, imaginemos que o senhor doutor então volta atrás no tempo e encontra ali o senhor doutor ali mais ou menos a sair do ciclo preparatório, que é quando realmente, quando as coisas se definem, se as coisas estiverem a dar para o torto, vão dar para o torto aí, não é? Acho que, lá está, eu acima de tudo ia aconselhar-lhe a dizer o seguinte. Pensa única e exclusivamente numa coisa, que é parecer. Preocupa-te em parecer, não te preocupes em ser.
Eu acho que isso é que é o mais fundamental para ti. Obviamente, para ele ia estar com aqueles olhos redondos de criança inocente a olhar para mim. Mas porquê? Mas porquê? Pai, mãe, um tipo qualquer que chegou a pé de mim. Mas aquilo ia ficar no cérebro, de certeza absoluta. Muito obrigado, Jorge. Acho que foi uma entrevista fantástica entre ti e o senhor doutor. Foi ótimo, era exato. Estávamos um bocadinho ao encontro disso. E esta última foi uma pergunta completamente extra. Nós acabámos cá anterior, mas tínhamos que acabar com uma pergunta para o senhor doutor. Muito obrigado pela tua presença no canal Sound Vision, principalmente na Colhã, neste verão no Centro Histórico. Esperemos, de facto, que seja um prazer para ti a tua presença aqui hoje, como vai ser certamente para nós. E que possas vir futuramente com a banda toda também para nos dares um espetáculo diferente, com o single do Miguel que rebenta aí em força, e esperamos, como o João estava a dizer ansiosamente, ou pelo EP ou pelo disco, porque de facto quando a música tem qualidade e a tua tem, para que venha até nós, que nós teremos todo o gosto em recebê-la. Muito obrigado e um grande concerto para logo. Pronto, foi a nossa entrevista de hoje. Muito obrigado também à Casa das Muralhas por disponibilizar este espaço para nós fazermos a entrevista. Que também eles tenham muito sucesso, porque de facto isto está muito bonito. Visitem-nos. E nós até terça e depois no próximo sábado, novo concerto e nova entrevista. Muito obrigado.